sorriso, só sorriso aberto, sorriso certo, cheio de amor. Dê um sorriso, só sorriso aberto, sorriso certo, cheio de amor. Quem tem Jesus gosta de cantar, está sempre sorrindo, mesmo quando não dá. Tropeça aqui ou pouco, cai a colar, mas de novo levanta e continua a cantar. Mas de novo levanta e continua a cantar. Uma estrela caiu lá do céu, veio pra terra brincar de criança, veio trazer a paz e a esperança, mostrar que o mundo pode ser melhor. É de pequeno que a gente aprende as coisas boas que a vida nos dá. Amar a terra, a natureza, os passarinhos, amar os peixes, os rios e o mar. Vamos, crianças da terra, unidos, juntar as nossas mãos e preparar nosso futuro com a força do nosso coração. Preparar nosso futuro com a força do nosso coração. Foram 12 apóstolos por Jesus chamados: Tiago, Simão, Pedro e Bartolomeu, Judas, João, Felipe, Mateus, Tomé, Tiago, filho de Alfeu, Simão, André, Tadeu. Ele nos chamou, todos nós aqui, convidou-nos todos, mesmo a mim e a ti. Sua voz de amor vamos escutar, no serviço dele vamos trabalhar. Bom dia, queridos irmãos do Grupo Espírita Francisco Xavier. Aqui estamos novamente reunidos para o nosso trabalho da evangelização. Que nós possamos, Pai querido, estarmos vibrando contigo, com os mentores amigos responsáveis por esse trabalho, que nós tenhamos bastante fé, bastante alegria para trocarmos nesses momentos de convívio. Já embalados, né, por essa música tão maravilhosa, por esses irmãos abnegados do Grupo Amadeus, que sempre precedem a nossa reflexão com essas melodias que tanto nos aquecem a alma. Que Deus sempre os abençoe para que eles estejam conosco. Vamos abrir então o Evangelho segundo o Espiritismo para ver qual será a nossa reflexão de hoje. Capítulo 17, Sede Perfeitos. Instruções dos Espíritos, o dever, item 7. O dever é a obrigação moral da criatura para consigo mesmo, primeiro, e em seguida para com os outros. O dever é a lei da vida. Com ele deparamos nas mais ínfimas particularidades, como nos atos mais elevados. Quero aqui falar apenas do dever moral e não do dever que as profissões impõem. Na ordem dos sentimentos, o dever é muito difícil de cumprir-se por se achar em antagonismo com as atrações do interesse e do coração. Não tem testemunhas às suas vitórias e não estão sujeitas à repressão às suas derrotas. O dever íntimo do homem fica entregue ao seu livre arbítrio.
O aguilhão da consciência, guardião da probidade interior, o adverte e sustenta. Mas muitas vezes mostra-se impotente diante dos sofismas da paixão. Fielmente observado, o dever do coração eleva o homem. Como determiná-lo, porém, com exatidão? Onde começa ele? Onde termina? O dever principia para cada um de vós exatamente no ponto em que ameaçais a felicidade ou a tranquilidade do vosso próximo. Acaba no limite em que não desejeis a ninguém transponha com relação a vós. Deus criou todos os homens iguais para a dor, pequenos ou grandes, ignorantes ou instruídos, sofrem todos pelas mesmas causas, a fim de que cada um julgue em sã consciência o mal que pode fazer. Com relação ao bem, infinitamente vário nas suas expressões, não é o mesmo critério. A igualdade em face da dor é uma sublime providência de Deus que quer que todos os seus filhos, instruídos pela experiência comum, não pratiquem o mal, alegando ignorância de seus efeitos. O dever é o resumo prático de todas as especulações morais. É uma bravura da alma que enfrenta as angústias da luta. É austero e brando, pronto a dobrar-se às mais diversas complicações, conserva-se inflexível diante das suas tentações. O homem que cumpre o seu dever ama Deus mais do que as criaturas e ama as criaturas mais do que a si mesmo. É a um tempo juiz e escravo em causa própria. O dever é o mais belo laurel da razão. Descende desta como de sua mãe o filho. O homem tem de amar o dever, não porque preserve de males a vida, males aos quais a humanidade não pode subtrair-se, mas porque confere à alma o vigor necessário ao seu desenvolvimento. O dever cresce e irradia sob as mais elevadas formas, em cada um dos estágios superiores da humanidade. Jamais cessa a obrigação moral da criatura para com Deus. Tem nesta de refletir as virtudes do Eterno, que não aceita esboços imperfeitos, porque quer que a beleza da sua obra resplandeça a seus próprios olhos. Lázaro, Paris, 1863. O dever, né, meus irmãos, a gente muitas vezes fica em dúvida, né? Qual é o nosso dever? E aqui Lázaro nos deixa bem claro aquilo que Jesus nos disse: amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Isso é o nosso dever e nós somos capazes de cumprir este dever, porque senão Deus, né, não nos teria enviado através de Jesus esta máxima, que norteia toda a nossa vida, que faz com que nós estejamos sempre refletindo se realmente estamos amando a Deus. Porque para amar a Deus, temos que amar toda a sua criação. E a sua criação é tudo que nos cerca, é tudo com o que convivemos. São os nossos irmãos, é a natureza, é o infinito, enfim. E como é difícil, né, meus irmãos, às vezes amar aquele que nos fere, que nos ofende, que nos magoa. Como é difícil, às vezes, amar aqueles que conosco convivem, que fazem parte da nossa família e que fazem parte da nossa jornada o tempo inteiro. Mas nós temos essa obrigação moral, temos o dever de lutarmos contra os sentimentos negativos e pôr em prática esse amor.
esse amor incondicional. Nós temos que amar por amar, nós não temos que julgar, que impor condições. Amar o belo é fácil. Amar aquele que é bom, aquele que nos ama, perfeito, beleza, todos nós amamos. Agora, amar aquele que ainda não descobriu aquilo que nós já sabemos, que Jesus veio nos dizer através do Evangelho. Aquele que ainda não consegue sequer dar início à sua tarefa de renovação interior. Então, é nosso dever partir em auxílio dele e não condená-lo nem julgá-lo. E que tarefas difíceis, né, meus irmãos? Mas possíveis. E não pensamos que a gente já coloca isso em prática. Isso é ilusão. Estamos tentando. Quantas vezes a batalha é conosco mesmo para que nós possamos estar cumprindo o mínimo que Jesus vem nos dizer. Às vezes esse mínimo é tão mínimo que a gente nem se dá conta, que a gente não está cumprindo. Então é preciso que nós recorramos sempre, né, àquele famoso exame de consciência, que também não é nada fácil. Porque muitas vezes nós mesmos, né, justificamos os nossos deslizes, as nossas faltas, e a gente sempre costuma dizer, mas a gente é imperfeito, todo mundo é imperfeito. Sim, somos imperfeitos, mas somos iguais perante Deus e temos esse dever de lutar contra as nossas imperfeições naturalmente, sem exageros, né? Sem obsessões de pensar que nessa encarnação eu vou conseguir ser o melhor do que eu já fui. Posso sim ser, mas eu preciso me esforçar. Eu preciso trabalhar na minha alma, minha mente, meu espírito, para me ligar cada vez mais em Deus e ver quantas vezes eu perco a oportunidade de pôr em prática aquilo que eu digo estar aprendendo no Evangelho de Jesus. Quantas vezes eu ainda tropeço sempre na mesma pedra, que eu pensei que já estava fora do meu caminho, e quando vejo estou ali novamente tropeçando naquele mesmo lugar. Então precisamos fortalecer o nosso espírito com a nossa fé, a fé raciocinada. Nós temos condições de tantos passos, um de cada vez, sempre um de cada vez. Posso extrapolar os meus limites? Aqui diz ele não. E qual é esse limite? É justamente aquela minha consciência que eu posso e devo fazer uma coisa de cada vez, no sentido de melhorar a minha atitude, o meu pensamento, de expandir o meu amor e de amar a todos assim como Deus nos ama. E por isso a gente está aqui. E tem que se esforçar muito, sim. E vamos conseguir. Estamos conseguindo, tanto é que estamos reunidos hoje em nome de Deus e de Jesus, desse mestre amado, do nosso modelo e guia. Estamos aqui reunidos em nome dele para saber realmente o que ele quer de nós, para que a gente possa internalizar cada vez mais aquilo que ele veio nos dizer, que veio falar de amor, sim. Mas esse amor significa cumprir o respeito àqueles que conosco convivem, aos nossos irmãos, a todos os seres da criação. Quantas vezes nos revoltamos, né, e queremos até destruir. E esses sentimentos ainda às vezes nos pegam desprevenidos, invigilantes,
Por isso, disse Jesus, orai e vigiai. Temos que orar, sim, para estarmos ligados ao nosso Pai, às correntes espirituais que nos auxiliam, que nos cercam. Quantas vezes, quando vamos nos reunir para fazer o nosso trabalho, parece que dá um desânimo, que nada dá certo, e se alguém nos contraria, nós nos revoltamos e não queremos nem sequer ouvir o outro. Pensamos que sempre as nossas ideias são as melhores. Todas são boas, mas muitas, em determinadas situações, são as mais adequadas. Então, não tenhamos a ilusão que sempre o que façamos é o melhor. Não. Pode ser o melhor dentro do nosso limite, mas os outros vão complementar. E aquilo que já estava bom vai ficar cada vez melhor. E é assim que nós caminhamos, juntos, um auxiliando o outro, um complementando o trabalho do outro, um dando a mão ao outro, para sermos fortes, porque somos um grupo, não só dos encarnados, mas de toda aquela equipe, dos amigos espirituais que nos assessoram nesses trabalhos que desenvolvemos aqui nessa casa abençoada. Estamos sempre sob a assistência dos amigos. E se estivermos ligados a eles, com certeza cada vez o nosso trabalho se torna melhor. E é isso que queremos. Eu sei que todos se esforçam, se doam, pesquisam, estudam, para que o nosso trabalho seja coroado de êxito. E será sempre, sempre, sempre. Quantos exemplos temos, poderíamos passar, né? Não sei quantos dias citando os exemplos dos nossos evangelizandos e de nós, evangelizadores, que somos eternos evangelizandos. O aprendizado, muitas vezes, é só para nós. Muitas vezes, aquelas crianças, aqueles jovens, são coadjuvantes. Eles que estão nos auxiliando naquele conhecimento. E não percebemos isso. Porque sabemos também que o tempo de Deus é diferente do nosso. E que quantos espíritos que aqui chegam, né, têm muito mais evolução do que nós. Mas Deus conta com cada um de nós que disse sim na hora de abraçar a tarefa e que faz essa tarefa com tanto amor, que tem presente esse dever de amar. E isso é tão importante, né, meus queridos irmãos? A gente ter essa noção que a gente ama, que Deus é nosso Pai, que Jesus é nosso irmão e que todos nós somos irmãos. Porque às vezes, muitas vezes a gente, muitas vezes olha para o nosso irmão e pensa, ah, mas essa pessoa não dá para suportar. Ninguém aguenta. Mas será que também às vezes nós somos assim para com os outros? E eles aguentam e suportam? Vamos pensar, vamos refletir. Porque é esse o amor que Deus disse, né? Nos amar. Amar o outro e, primeiro de tudo, amar a Deus. E tudo é amor. Tudo, tudo. E essas vibrações amorosas são aquelas que nos dão força para prosseguir, que nos dão forças para continuar, para sermos dignos dessa oportunidade que Deus nos dá, de estarmos estudando e tentando passar para todos as palavras de Jesus, o conteúdo desse evangelho amado, que é a luz das nossas vidas e que nos dá força para continuar sem nos desviarmos do caminho. É muito bom sempre quando a gente se reúne, porque que disse Jesus, né? Quando estiveres reunidos em meu nome, não importa o número, eu ali estarei. Então, olha que grandiosa oportunidade, grandioso momento
são esses encontros dominicais, com os quais Deus nos deu esse presente. Olha, é só gratidão que temos. Sempre será só gratidão a Deus por esses encontros do Evangelho, por esses encontros de almas, reencontros. E que bom que a gente pode também entrar nos lares e poder imantar todas as paredes com a palavra de Jesus, com essa palavra que engrandece, que cura, que acalma. Ah, meus queridos irmãos, que oportunidades únicas são essas. Por mais simples que seja, estar reunidos em nome de Deus e de Jesus é uma bênção. É tudo de bom que a gente poderia obter nessa encarnação. Então, que nós cada vez mais possamos enobrecer os nossos encontros, que possamos cada vez mais aumentar a nossa fé na certeza que estamos no caminho certo, cada um fazendo a sua parte. E a parte de todos é importante. Somos todos elos de uma grande corrente. Quando algum elo se quebra, essa corrente às vezes se enfraquece. Então, nunca permitamos que os elos se quebrem. Fortaleçamos os elos em nome de Deus, do Cristo e da caridade amiga. Que possamos sempre estar reunidos em nome de Deus e de Jesus, do nosso patrono Francisco Xavier, que tanto também, né, lutou para levar o Evangelho de Jesus nos locais mais longínquos, e que nós aqui possamos também, a cada domingo, levar um pouquinho de paz, de luz e de muito amor em todos aqueles que estiverem reunidos para essa tarefa. Que nós possamos, nesse domingo, ter um dia glorioso, excelente, uma aula maravilhosa, como sempre é. Obrigado, Pai amado, por essa oportunidade de encontro e de trabalho. Uma boa, excelente, maravilhosa aula a todos. Que assim seja.